Como eu dizia, dona Vitória, não tem motivo para permanecer mais no hospital. Os exames já foram feitos e temos que esperar os resultados. E depois tomar uma decisão. Enquanto esperamos, posso lhe dar alta. Tem certeza de que não é melhor ela permanecer no hospital? Tenho certeza que não é necessário. Só terá que vir toda vez que for preciso. Enquanto isso, pode ficar tranquila na sua casa. Sim, sim, doutor. Nesse caso, prefiro ir. Neste momento, estamos passando por outra tragédia e eu quero estar na minha casa com a minha família. Eu vou mandar umas enfermeiras para ajudá-la a se vestir. Depois virão os maqueiros para colocá-la na cadeira de rodas. Eu aconselho a não fazer esforço, nem se angustiar. E mantenha-se calma. Com licença, senhora. Finalmente em casa, senhora. Obrigada. Seja bem-vinda, senhora. Obrigada. Bem-vinda. Obrigada. Bem-vindo à nossa casa, Vitória. Que bom ter você aqui com a gente, meu amor. Bem-vinda, bem-vinda. São pra você. Muito obrigada. Você merece. Nós estamos muito felizes que esteja de volta e que tenha dado tudo certo. Sim, sim, sim. Tudo deu certo, sim. Sim. Precisa subir para descansar, Vitória. A Antonieta tem razão. Então, por que não me permite te acompanhar até o quarto? Hein? Não. Antes eu quero saber o que aconteceu com o menino. E a Fernanda? A Fernanda está ajudando na busca do nosso neto, João Paulo. Como? Sim. Ajudando? Está ajudando. Eu fiquei aqui do lado do telefone, no caso de ligarem para nos dar alguma notícia ou então para nos pedir algum tipo de resgate por ele. Resgate? Acha mesmo que sequestraram ele? Não devemos descartar absolutamente nada, Vitória. Nada. Eu sei, Max. Não se preocupe com Oswaldinho. Eu vou ficar cuidando dele. Sim, sim, eu cuido dele. Fica tranquilo. Resolva todos os seus problemas. É, meu amor. A vovó Vitória vai cuidar de você. Não vai acontecer nada com você. Nunca vai acontecer nada com você. Un velero en la isla de tus deseos.
en el tiempo.